Saudações, minha gente. Nesse vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como que eu produzo aqui um vasilhame, uma panela para poder cozinhar aqui no meio do mato. No caso, hoje a gente vai utilizar aqui um pedaço de bambu para isso. Utilizando a serra aí do canivete suíço, eu vou cortar um gomo desse bambu aqui agora que vai ser utilizado então como panela. O que eu vou fazer aqui agora é cortar a abertura aqui, a tampa da panela então que vai ser utilizada aí para cozinhar. Estou deixando esse pedaço aqui como cabo para poder segurar isso aqui, levar isso aqui ao fogo, vai ficar melhor. No caso, esse bambu aqui tem uma pequena curvatura para cá, eu vou deixar essa parte aqui para baixo e vou cortar a tampa aqui em cima. Primeiramente, eu vou fazer só um corte aqui, não muito fundo, exatamente com o tamanho da abertura que eu quero que a minha tampa seja. Vou fazer a mesma coisa aqui embaixo agora. Tá aí o primeiro corte aqui em cima e o segundo aqui embaixo. O que eu vou fazer agora é muito simples. Eu vou bater utilizando uma pedra ou mesmo o pomo da minha faca na extensão aqui do bambu, porque eu vou quebrar exatamente na direção aí onde eu fiz os cortes. Vocês vão ver como é que eu vou fazer isso aqui agora. Vou utilizar aqui então o pomo da minha faca para poder quebrar essa abertura do bambu. Tá aqui então o recipiente aí que a gente vai utilizar como panela para ferver a água e preparar nossa refeição. E esse vai ser nosso almoço mateiro, tá bem simples, mas vai ser muito bom. O ingrediente principal aí é o arroz, que está dentro desse recipiente aqui de plástico, para ficar bem lacrado. A gente tem aí também um inhame e duas cebolas. Para temperar a gente tem um pouquinho de pimenta calabresa e pimenta do reino, além do sal que está aqui dentro. E tá aí então o nosso prato já praticamente pronto aí para ser levado ao fogo, só falta água, mas a gente tem aqui, como vocês estão percebendo aí, ó, um espetinho de cebola e o recipiente aí onde vai ser cozido esse alimento. Bom, como vocês estão vendo, eu tenho uma chama boa aí embaixo e a água já está fervendo. O que eu estou tendo que fazer é vir de vez em quando e colocar mais água para poder cozinhar, porque como o recipiente é estreito, você não consegue colocar muita comida e a água evapora rápido. Então você tem que manter esse controle aí. Se eu estivesse utilizando outro bambu que é mais largo, eu não precisaria colocar tanta água, foi o que eu fiz outra vez. Mas desde que você mantenha esse cuidado aí, você consegue ir esquentando e fervendo a água aí tempo bastante para poder cozinhar os alimentos. No caso é o arroz e o inhame que estão lá dentro. Tem um pouquinho de alho também, mas eu imagino que daqui a pouquinho você já vai estar pronto. Obviamente tem que tomar cuidado aí para colocar esse recipiente na brasa aí no fogo para ele não virar e você não perder a sua comida. Mas com atenção e cuidado você consegue aí preparar uma refeição muito gostosa e saborosa utilizando o bambu aí como panela, como recipiente. As cebolas já foram assadas e descascadas, já provei um pedacinho aí para ver como é que tá muito bom. E daqui a pouquinho a gente vai comer isso aí junto com o nosso preparado que está ali no fogo. Como vocês estão vendo, o fogo queimou aqui embaixo, mas não a ponto de prejudicar a estrutura e impedir o cozimento. O arroz ficou bem cozido e o inhame também, já provei. E está prontinho aí agora para ser consumido. É como eu falei, o cuidado que eu tive que ter, primeiro equilibrar bem isso aí em cima da brasa, segundo, repor essa água que ia cozinhando e evaporando para poder dar tempo de ferver bem e cozinhar bem os alimentos. Primeiro nós vamos comer a cebola aí que foi preparada, a outra eu não aguentei e já comi. Essa aí a gente vai comer agora. Faltou um pouquinho de sal aqui, mas eu vou te falar, um inhame e o arroz ficaram ótimos, viu? Tá bom demais. Thank you.
Como vocês puderam ver por aí, a técnica para se cozinhar utilizando bambu é simples. A gente só tem que estar atento mesmo para aqueles detalhes que eu mencionei aí durante o vídeo. Obviamente, isso aí é um tiro só, ou seja, vai ser um material descartável. Você vai utilizar uma vez, depois você pode queimar. Mas bambu é um material que existe em bastante abundância. E se vocês gostaram desse vídeo, por favor, não esqueçam de clicar aí embaixo no botão de gostei e também de se inscreverem no nosso canal para vocês receberem atualizações aí constantes de todas as nossas atividades mateiras. Esse aqui foi o Giuliano Tonioli, a gente se vê no mato, minha gente. Um grande abraço.